Stays on a vacation far away. Come around and talk it over. So many things that I wanna say. You know I like my girls a little bit older. I just wanna use your love tonight. Discípulo do Mestre Sênior, Júlio Camacho. Estamos de volta com a terceira temporada de Cultura com Fogo. Espero que vocês possam apreciar o programa de hoje, no qual vamos falar sobre aspectos relacionados ao Wing Chun, ao Kung Fu e à pintura chinesa. Espero que vocês possam ver como que artes, aparentemente tão distintas, possuem muito mais em comum do que imaginamos. Bem-vindos, mais uma vez, à Cultura com Fogo. Podemos entender arte, segundo a lógica chinesa, como captar e usar, por intermédio de um gesto, a ordenação das coisas. Porque, quando pensamos em pintura chinesa, podemos considerar que arte é, sobretudo, a arte do pincel e as diferentes formas de manuseio dele. Ao se dizer isso em termos de cultura chinesa, talvez pensemos na caligrafia, mas o uso do pincel também influencia a arte de pintar. Através do uso do pincel, o artista pode recorrer simultaneamente ao intelecto, ao visual e ao emocional de quem aprecia sua obra. Além disso, através de processos e formas simbólicas, explicam a identidade de sua obra. Essa arte clássica chinesa retira de forma simbólica suas inspirações do mundo animal e natural. Em primeiro lugar, a experiência marcial, ela é desenvolvida a partir de uma configuração muito específica que nos permite fazer aquilo que é crucial em todos esses tipos de situação, ou seja, a avaliação do cenário. Então, a avaliação do cenário é o ponto mais importante de tudo. Por quê? Porque é a avaliação do cenário que vai nos dizer o que podemos ou não podemos fazer. Quer seja na caligrafia ou na pintura, convém sempre aproveitar ou atingir o potencial da situação. Por isso, em termos de pintura chinesa, as pinturas de paisagens são muito mais valorizadas do que pinturas de cavalos ou pessoas. Porque nesse tipo de pintura relacionada ao cenário, se valoriza os elementos que compõem a paisagem para que o simbólico adquira toda a sua importância. As pinturas de montanhas e água e de paisagens em geral são chamadas em mandarim de Shan Shui. Isso significa o seguinte: juntamos o ideograma de montanha, Shan, e o ideograma de água, Shui. Lembro que, quando estava aprendendo mandarim, a minha professora ensinou isso certa vez. Na mesma hora, achamos que ela estava falando de uma cachoeira, mas ela nos explicou o que significava paisagem bonita. Quando falamos de pintura chinesa, esse termo se refere a pinturas de paisagens naturais. Why we call it mountains and waters? Because they are the basic elements of this kind of painting. It's not a real scenery you might see in national parks or some natural places. They exist only in your mind. Por isso, a pintura de uma montanha, que é tão valorizada nessa arte chinesa da pintura, leva melhor sobre o tema humano, porque o artista mostra-se sensível ao efeito produzido pela estreita crista de água que serpenteia as rochas, criando uma configuração dinâmica que faz com que o apreciador da obra acredite que a arte está em movimento ou simplesmente viva. É questão de decisão nossa. Não é de uma vontade deliberada. Não é de uma vontade deliberada. É a partir da identificação do que o cenário nos permite. Por isso que é muito interessante o processo da prática da arte marcial, e não importa qual arte marcial, quando você identifica o cenário, você começa a prestar atenção como que é o jogo de forças daquele cenário, que é o que eu tenho que identificar, para que eu possa saber se o que, que eu devo ou não fazer. E ao levarmos isso em consideração, percebemos que uma pintura em movimento é uma pintura com traços que se apoiam no potencial, seja no potencial do pincel com relação à pintura, ou da pintura em relação ao pincel, e assim,
Toda pintura pode ser captada num relance de olhos, como uma única expiração. Com as artes marciais não é diferente. Todos os encadeamentos entre os movimentos do Xun Lin Tao, por exemplo, que é a primeira sequência de movimentos do sistema Wing Chun, nos trazem à mente ao que está acontecendo naquele momento. Essas posturas em movimento frustram, em muitos casos, a nós, enquanto praticantes, porque impedem a tendência dicotômica de nossos pensamentos, explicando melhor, a nossa tendência de estar fazendo uma atividade pensando em outra, e não apreciar ou ser portado por um potencial e levado a apreciar o que acontece de fato naquele momento. Essa possibilidade de trazer a mente ao presente, meu mestre Júlio Camacho chama de meditação em movimento, pois tanto o Xun Lin Tao quanto qualquer outra sequência de movimentos do sistema Wing Chun, seja com mãos livres ou com ferramentas como o Zimpong Quan, são formadas por listas, e é a capacidade de entrelaçar os diferentes movimentos em harmonia que se chama de arte. Aqui cito meu mestre Júlio Camacho mais uma vez, quando em uma cerimônia tradicional de nossa família Modioleou, citou a famosa frase de que a música não está nas notas, mas no silêncio entre elas. Por isso, também na pintura, como quando falamos de pinturas de cenários naturais, trata-se de um movimento de conjunto que só pode ser bem captado por intuição e globalmente, não por uma operação consertada, mas de uma vez só. Dessa forma, conseguimos entender a diferença de uma pintura de paisagem para um simples mapa. A pintura, ao contrário desta fria redução cartográfica, tenta apreender a percepção estética do espaço pela tensão dos seus traços e o arranjo de cada representação da tela do artista que lhes confere exatamente o efeito que a arte tem. O sistema chinês, ele é baseado em listagens, listagens de possibilidade. Então, por quê? Porque essas possibilidades é que vão permitir uma variação que vai atender à necessidade de cada um de nós. Na arte da pintura chinesa, pouco importa as verdades topográficas. O simbólico é muito mais importante, pois a visão do impossível num quadro nos leva a transcender nossa própria visão, abre nossa mente para uma outra dimensão da pintura, que não se importa com o que consideramos real. Meu mestre Júlio Camacho certa vez citou uma fala atribuída ao patriarca de nossa linhagem, Moyat, na qual ele teria dito que deve-se praticar o Xun Lin Tao todos os dias, mas só quando der vontade. Essa fala pode parecer paradoxal, mas nos mostra a importância de praticarmos com a disponibilidade adequada para imergirmos na experiência. O desenvolvimento do Kung Fu não diz respeito a treinar sem descanso e se adestrar a ficar bom por via da repetição, mas sim a apreciar cada experiência vivida e aprender com ela. E para que esse momento oportuno de aprendizagem possa surgir, precisaremos estar disponíveis. Por quê? Porque há a necessidade de se criar dispositivos que possam encontrar, transformar momentos programados em momentos oportunos, como havia dito. Poder permitir com que esse tipo de conhecimento e esse tipo de transmissão possa ser inserido ou pelo menos conhecido pela sociedade moderna. Essa disponibilidade de consciência para que se possa conectar de forma suficientemente íntima a paisagem de uma pintura também é muito importante a um artista que porta um pincel. Ele precisa se conectar e se comunicar o tempo inteiro com a paisagem que está pintando, pois sem essa plenitude de sua consciência no momento da pintura, os traços perdem a vida e o potencial de movimento na paisagem acaba cessando. Alguém pode perguntar qual a diferença entre pintura e caligrafia na cultura chinesa? A arte, nessas duas manifestações, se faz presente por meios diferentes, mas as duas recorrem à intermediação comum do pincel. As duas artes mostram a atuação do invisível, que o professor Ni chama de dimensão Kung Fu, através do traçado do pincel. O Wing Chun manifesta através do corpo essa mesma lógica, a de que através dos dispositivos de combate simbólicos, ou simplesmente todos aqueles movimentos que vemos durante o Xun Lin Tao serem executados, se alcance a dimensão Kung Fu conforme a sequência de movimentos se desenrola de forma
ininterrupta. Além disso, tanto na pintura quanto no Yin-Chun, a lógica dual do Yin e Yang está presente e a interação desses opostos deve ser compreendida para a expressão da arte, seja com um pincel ou seja através do corpo. Dentro do Tissal, nós temos aquilo que nós chamamos de Luxal, que é um processo onde, né, Novacene, podemos até mostrar isso aqui para os nossos, né, espectadores aqui, ó, com, né, esse momento aqui é onde eu posso prestar atenção, ó, lá, onde que está a abertura dentro de um processo cíclico para que quando estiver aberto eu possa golpear, né, e possa trazer, por exemplo, mesmo que você reagiu para essa defesa, por exemplo, eu tenho condições de trazer o movimento e atacar, né? O grão-mestre Léo Imamura, que é mestre de meu mestre Júlio Camacho, costuma falar da importância da premência de morte na prática das artes marciais. Daí que os sistemas de artes marciais possuem limites para que tudo isso possa ser observável. Então, por isso que é tão importante a figura do mestre, do instrutor, né? Que vai muito além de ser um juiz, vai muito além de ser um instrutor que diz a que técnica que tem que ser usada, mas, acima de tudo, que garante que aquela relação ela está ou com sua legitimidade assegurada ou tendendo a essa legitimidade. A imitação de modelos parece ter um papel fundamental na pintura chinesa. Porém, cabe ao sifu dessa arte transmitir de forma adequada, pois o aluno que apenas recorre à memória para reproduzir friamente uma imagem não consegue captar aquela pulsação, aquele ritmo que está contido na obra. Da mesma forma, é o praticante de Yin Chun que não estuda, não explora de forma profunda as sequências de movimentos aprendidas para alcançar outras camadas de entendimento sobre a ligação entre cada dispositivo. E essa arte, eu lembro muito bem, né, meu mestre Muyat, que ele, uma vez quando comecei a fazer alguns traços de pintura, que ele me incentivava muito a fazer, embora eu reconheço que não tenho nenhum talento para isso, ele falava assim: a arte a partir do momento que você se esforça. Espero que vocês tenham apreciado o programa de hoje. Não esqueçam de curtir, compartilhar e divulgar para apoiar o projeto em suas redes sociais. Vejo vocês no próximo episódio de Cultura com Fundo. Um abraço.